Oi, oi, gente, tudo joinha com vocês? Vamos aqui comigo para abertura de caixa da Avon da campanha 9 de 2022. Aqui, ó, campanha 9 de 2022. Bora ver o que eu pedi, gente. Nesse pedido aqui tem muitos produtinhos aqui de reposição, coisas que eu já vendi, tô repondo porque eu tenho muita saída, né? Principalmente aí os shampoos, né? Kit de shampoo e condicionador que vocês sabem que eu vendo bem, graças a Deus. Aqui tá as revistas da campanha 11 de 2022. Essa aqui é a revista do revendedor Avon com você, especial aí de mães e com lançamento de Faroe Aurora. Vocês que quiserem ver essa revista já está aí no canal, tá? É só vocês irem aí nos últimos vídeos, que vocês vão ter acesso a todas as revistas. Essa já está aí no canal. E a Moda e Casa da campanha 11 também. E essa aqui, Avon Cosméticos, também da campanha 11. Eu acho que deve ter mais revista aí para baixo que eu deva ter adquirido, porque eu acho que a Avon só me mandou um kit gratuito. Gente, pedi para o meu uso próprio. Eu até tirei aqui do plásticozinho. O kit Cactus, gente, é maravilhosa essa bolsa. Depois eu vou estar falando mais para vocês aí, ou no YouTube, ou no Insta. Mas é a coisa mais fofa do mundo, gente. Olha isso, e ela é grandona. Grandona mesmo, não é pequena não, viu? Cabe uma marmitinha aí tranquilo, mais coisas aí, garrafa, né? A sobremesa, cabe certinho aqui os potinhos. Eu peguei pra mim, gente, porque eu realmente levo comida pra tudo quanto é lado, né? A gente tá num momento aí difícil, que não dá pra tá pegando tudo na rua, e como eu ando muito, eu levo comida aí pra todo quanto é lado, né? Comida, lanchinho, então. Eu tenho muitas bolsas térmicas, né? Eu tava usando uma minha da Tupperware, que inclusive é importada, né? Da China, uma rosinha. E aí eu queria algo mais que eu pudesse usar, né? Porque aquela lá, como é importada, eu tenho uma paixão por ela. E eu tava carregando ela pra cima e pra baixo. Aí eu peguei essa daqui pra eu estar usando. Depois eu vou mostrar aí no canal. Vou falar um pouquinho melhor aí sobre ela. Vou ver o que que eu consigo fazer ou no YouTube. Me sigam aí no YouTube, gente. Os links tá todo aí na descrição. Peguei as marmitinhas, mas depois eu falo mais sobre ela. Gente, é linda, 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 linda. Eu adorei. E olha, né, que como eu falei para vocês, eu sou apaixonada por Tupperware, mas o plástico dá para ver aqui, é bem resistente, é bem durinho. A estampa é bem fofa. Não sei se é adesivo aqui, mas é bem lindinha, dá pra ver que é bem resistente mesmo. Amei, amei. Eu peguei o kit, né? Esse aqui é o porta-talher, que inclusive eu tenho um porta-talher desse, com outra estampa, né? Acho que era meio floral em cima e ele é rosa. E aí eu uso como estojo. Eu coloco caneta nele, mas esse aqui vai pra talher mesmo. Eu vou usar como porta-talher. Gente, é muito fofo, né? Eu adorei. Gostei mesmo. Valeu a pena. Pedi isso daqui pra cliente. Ela pediu coloração temporária, né? Aquele lançamento lá da Avon. Ela falou que queria uma coloração aí diferentona pro cabelo. Essa aqui é da cor rosa, Deusa do Amor, Amor de Carnaval. Acho que não dá pra abrir, gente, porque tem um adesivo. Eu ia abrir, mas tem um adesivo aqui colando. Como é da cliente, eu não vou abrir. Nos dois lados, ó, tem um adesivo. Ela pediu na cor rosa. Ela falou que se tiver carnaval, ela vai e vai usar aqui a coloraçãozinha dela, ou fazer uma brincadeira em casa, não entendi direito, né? Mas, enfim, é da cliente. Pedi pra pronta entrega, gente. Protetor solar, porque eu vendo muito. Esse aqui é o fator 50, 2 em 1, rosto e corpo, de 120 gramas. Eu pedi ele
só de rosto, fator 50 também com toque seco. É, levando dois, estava numa oferta bem legalzinha aí na revista do revendedor. Então, eu fiz a opção de pegar dois, porque eu vendo muito protetor, né? Então, peguei dois. Deixa eu deixar aqui do lado, gente. Que aí no finzinho de tudo eu mostro pra vocês. Pedi dois Petit Libellule. Gente, eu amo esse perfume. Ninguém dá nada por ele, né? Ele é baratinho, pequenininho, né? Petit, a gente sabe que é um perfume que não é muito, muito caro. Ninguém dá nada por esse perfume, gente, mas é maravilhoso. Tem uma fixação boa, uma projeção boa. O meu, eu não fico sem, eu uso quase todos os dias. Tô apaixonada pelo Petit. Aí eu peguei um de pronta entrega e um já tá vendido pra minha cliente. Vou entrar em contato com ela aqui depois do vídeo pra entregar. Se vocês não experimentaram, experimente esse Petit Libellule, gente. É muito bom. É, pedido de cliente também, essa escova para cabelos da Condor, cabelos molhados, desembaraça. É, uma vez aí, um pouquinho, umas campanhas atrás, eu peguei, ela era um pouco maior e essa aqui é menor. Mas é o mesmo jeitinho, sabe? Pra, com esses vazados aqui para desembaraçar. É pedido da minha cliente. É, pedido de pronta entrega, gente, aqueles condicionadores, shampoo que eu vendi, já não tenho mais nada, né, que eu peguei na campanha passada. Eu já vendi tudo, tô sem nada, aí eu tive que pedir reposição já, tô vendendo muito. É, peguei esse aqui, condicionador, cachos fabulosos, eu sempre vendo de kitzinho, gente, opa, tá difícil de sair. Aí peguei condicionador do cachos. E o shampoo também. Esse aqui já tá vendido. Eu vou ter que pedir mais. E dois de pronta entrega, que é o Reconstrução Extrema, condicionador. Ó o vião, gente. Aqui é uma oferta de Guarulhos. E os aviõezinhos passando. Shampoo e condicionador Reconstrução Extrema. Minhas clientes adoram, gente, esses kits aqui da Avon. Eu vendo muito mesmo. Pedi desse daqui, ultra liso, shampoo, mais o condicionador. Esse tá pronto a entrega, mas logo sai, viu, gente? Vocês que acompanharam aí minha abertura da campanha 8, eu pedi, aqueles lá já foram tudo embora. Ficou nada. Gente, pedi muitos, muitos esmaltes aqui, alguns lançamentos, ó. Pedi muitos mesmo, esses aqui são lançamentos. Icone Pop, sorvete de pistache, esse aqui também é lançamento, se eu não me engano. Amor a Bordo. Esse aqui é o Beijo Adormecido, tudo lançamento. Esse aqui que eu tô usando também é lançamento, é esse aqui, ó. Não sei se é o Tesouro Perdido, não. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que é, gente. Eu acho que é esse aqui mesmo. Eu creio que sim. Esse aqui, ó, Tesouro Perdido. Se eu não me engano, é. Tá até saindo, não reparem, gente. Mão de empreendedora. Minha vida é uma correria, quase não dá tempo de me cuidar. Essa semana eu vou ter que tentar tirar um tempinho pra me cuidar, né? E aí eu pedi tudo pronto entrega, mas eu também vendo muito isso daqui. Os esmaltes Color Trend são maravilhosos. Acho que tem uns 30 ou 20 e poucos por aqui. E não vou mostrar um por um, mas tem muitos, né? Gente, foi isso meu pedido, Avon. Ah, gente, tem isso aqui, ó. Esse aqui é o PIV da campanha 9 de 2022. É um tônico facial da Renew com vitamina C e ácido glicólico para todos os tipos de pele de 90 ml. Amei. Amei o PIV. Obrigada, Avon. Gente, vieram as revistas, né, que eu comprei, esse parzinho aqui eu comprei. Porque eu tenho clientes senhorinhas, né, e elas preferem as revistas. Esse aqui eu comprei. A Avon não está mais mandando dois kits, como antigamente.
E pedi também amostras do Black Essential Self. Eu vou falar mais sobre ele para vocês aí no canal. Vocês que estão chegando agora no canal, se inscreva, não se esqueça de deixar sua curtida, sua compartilhada no vídeo, se possível. Os comentários aí, o que que vocês vão pedir na campanha 9. E você que não tem consultora, segue aí meus links na descrição do vídeo para você conseguir comprar comigo minha lojinha lá na Avon. Eu sempre exponho alguns produtos lá no Shopee também, né? No Shopee, na Avon tem mais opção e no Shopee também tem muitas opções lá que eu coloco na minha lojinha. Dá uma visitada lá, dá uma força. Esse foi meu pedido de campanha 9 de 2022. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Até os próximos vídeos. Essa semana vai ter mais vídeo no canal. Então, não perca, se inscreva, ativa aí o sininho que vai ter mais novidades. Um beijo, fiquem com Deus.